Vem todo pra mim, vem pra não gritar, vem. Boa galera, tá chegando aqui agora, tá ligado, né? Que eu posso estar em qualquer hora, em qualquer lugar, alombrando tudo. E hoje é daquele jeito, é com na manteiga. Mostra o fogo aí, Russo, pra galera ver. Pega o fogo aí pra galera ver. Pega o fogo. Pega o fogo e volta em mim. Fecha aqui agora no rango aqui, fecha aqui. Tem que botar o tempero. Pega esse tempero aí, Russo, nessa parada, esse bagulho aí, da tampa vermelha, traz essa parada aí. É o quê? Pega esse tempero aí, irmão. Presta atenção no vídeo, vem em mim, vem. Atenção na câmera, vem pra mim, vem. Vem aqui. Aí galerinha, nada mais, nada menos, o tempero da comida na verdade mesmo é a fome, viu? O cara tá com fome. Até a areia tem que fritar aqui, tá ligado, né? Que é daquele jeito, a gente não tem besteira com nada. Com a gente é sem massagem, é sem mimimi. Lombrando tudo. 24 horas, com areia e tudo tá indo aqui, ó. Pode estar em qualquer lugar, em qualquer hora, fazendo qualquer coisa, ou largados e lombrados, invadindo a sua praia, meu irmão. Visitando todas as praias do Brasil. E adquira a promoção do canal, viu? Você pode ser o próximo ganhador. Russo, atenção na câmera! Tô vendo. Você pode ser o próximo. Feche em mim aqui, vem pra cá pra não ficar gritando, eu tô gritando muito. Você pode ser o próximo ganhador da promoção dos 100 mil reais, assim como a internet mudou a minha vida. Você também pode mudar a sua comida, às vezes você dá uma grana dessa na sua conta aí, faria toda a diferença. Já pensou você com 100 mil reais agora no Pix? Plim! Eu posso fazer para você, adquira a promoção com apenas R$1, entra lá no canal e você pode ser o ganhador dos 100 mil. Assim como o loucão passado ganhou, você também pode ganhar. É isso aí, vou jogar na água agora, viu? Chega lá no vídeo, chega na promoção aí dos 100 mil e em breve, olha, Russo, atenção na câmera. Em breve, irmão, 100 mil vai ser pouco. Eu vou puxar 1 milhão, vou fazer um milionário aí com você. Você vai ser o próximo milionário. Assim como eu vim do nada, estou construindo a minha vida, acreditando nos meus sonhos. Você também, irmão, pode tomar um empurrão através de mim e você mudar a sua vida. Segue o loucão lá, vem com largados e lombrados. E a take é sem corte, sem censura, daquele jeito, lombando tudo. Vou botar, hein, Russo? Vou botar até mais manteiga aqui, que a porra ficou pouca, parece. Tá queimando a parada dentro, vou fechar a tampa. Porra! Meti a porra pra lá, pá. Vai como ficou. Vem, fecha aqui dentro, Galerinha, viu o pau quebrando aí, ó. Ia ser na brasa, galerinha, mas foi no álcool hoje. Né? Tá bom pra poder fritar, filho. A gente bota mais. Então, fritadão, pancada. Se botar muito, ele solta água, aí fica... Tá. É isso aí, galera. Tem água doce na praia, os caras trazem pro loucão. Imagine só. Entendeu? Cada lugar que a gente vai é uma coisa diferente que acontece. E é isso aí, se você curte conteúdo como esse, eu posso estar na praia da sua capital, da sua cidade, do seu estado aí. Eu posso estar em qualquer hora, em qualquer lugar, fazendo qualquer coisa. Sou eu louco, eu lombro. Todos os dias da minha vida, interruptamente, lombrando tudo, 24 horas, todos os dias, dia de alegria, dia de aproveitar. Tudo o máximo que você puder extrair da matéria que você tem dentro de você, porque você não precisa de nada. Tudo que você precisa está dentro de você. Dito isso, vem comigo e vamos lombrar todos os dias, 24 horas, lombrando por dia. Pode cortar, Russo. Panorâmica, Russo, e corta. Isso aí, irmão.